Eu sou Adriana de Menezes, tenho a empresa Dricas de Lingerie e tudo começou por um sonho desde a faculdade, que eu sempre gostei de vender, né? Eu acho que a venda tá no meu sangue. E daí surgiu oportunidades, na faculdade sempre estava vendendo, vendia lingerie, vendia bijuteria, vendia perfume, vendia de tudo, né? E daí surgiu a ideia de voltar, né, para minha cidade, e daí eu tive necessidade, né, de eu fui procurar lingerie e tal, não gostei do que tinha, né? Daí eu peguei a que eu vendia, né? E daí começou a ter sucesso, assim, a mulherada começaram a gostar e tal, e foi surgindo, né? E daí 2006 eu comecei, assim, pra valer mesmo. Foi, assim, meu trabalho só com lingerie. Daí eu comecei com uma distribuidora, né? 2006, daí eu comecei com as sacoleiras. Daí era sistema de sacoleiras. Daí eu tinha, na época, umas 120 revendedoras, né? Daí eu fazia o trabalho até Lages. É toda a região oeste aqui, tudo que pertencia ao oeste catarinense, daí eu atendia. Quem solicitava a marca, né? Daí era eu que atendia. Ah, dificuldade, né? Como você tem que... na época eu senti bastante dificuldade porque eu tinha bastante sacoleiras. Você tem que ter muita mercadoria, você tem... teu dinheiro todo tá fora, né? Então, para você ter o feedback é difícil, nem todas têm a garra que você tem. Elas às vezes não estão nem aí, se elas vendem ou não vendem, elas não estão pagando, elas só pagam o que vende. Então foi complicando, daí eu resolvi mudar. Então eu dei uma enxugada e estou atendendo mais na loja, mais varejo mesmo, que é o meu, hoje é meu objetivo. Eu acho que é uma busca, você tem que ir atrás de um sonho, né? Você sempre tem que estar buscando um sonho. E eu acho que o sonho está no teu sangue, é um desafio, né? Você conseguir... Bom, mas eu morava em Londrina, eu vim de Londrina, aí eu era uma sacoleira, eu não conhecia ninguém. Isso é um desafio, né? Você conhecer pessoas, você conhecer a região, você dominar o teu negócio. E isso existe tudo, uma dificuldade financeira, né? Porque tudo isso, você é custo, é gasto, e eu não, e eu sou eu e eu.